Mestre do COD aqui, galera, e hoje trazendo para vocês mais uma gameplay comentada no canal. E hoje, gurizada, para mais um vídeo de Black Ops 3 aqui para vocês. Bom, galera, eu tinha falado para vocês que teria vídeo aí no canal, que não seria série e tal, que eu ia jogar, trocar uma ideia. E é esse vídeo que eu estou trazendo aqui hoje. Para aproveitar também, vamos trazer a gameplay aí jogando com a arma que eu trouxe a dica para vocês hoje de manhã, a classe Revel. Se você não viu a dica aí, dê uma conferida no canal, assista o vídeo, que com certeza você não vai se arrepender de recriar a minha classe, que eu trouxe dica para vocês, beleza, gurizada? Só lembrando, cara, que se você estiver vendo esse vídeo pela primeira vez aqui no meu canal, por favor, clique aqui embaixo no botão inscrever-se, você vai estar ajudando demais o crescimento do canal e também ficará por dentro de todo o conteúdo de Black Ops 3 e dos demais CODs que eu estou trazendo aqui para vocês, tanto gameplays, tutoriais de camuflagem, dica de classe, entre outras coisitas mais que eu estou trazendo aqui para vocês, beleza? Então vamos ao que interessa, vou dar um corte aqui, vou procurar uma partidinha marota e assim que eu achar, eu volto, beleza? Aguardem aí. Voltamos aqui, gurizada, no mapa Fringe. Vamos lá, mata-mata em equipe. Vai estar no começo, vamos ver quem a gente consegue arrumar com a nossa classe. Essa classe aqui que eu acho que tá muito monstra, velho. Gostei bastante de jogar com ela assim. Então vamos lá ver o que a gente consegue fazer aqui. Espero que a Mata-mata em conexão equipe. nos ajude. Ó, é servidor dedicado. Até o momento não tá oscilando. Vamos lá. Por que que eu sei que é servidor dedicado? Porque servidor dedicado, meu ping fica sempre 50. Quando é servidor roteado por player, fica 80 e tal. Vamos lá. Então vamos pegar aqueles caras que tá. Vão vir aqui. Tá dando umas lagadas, vocês estão vendo. Mas é a mínima coisa. Dá pra matar alguém, velho. Já foi o Bater minha primeiro partida. deitado camperando ali. Beleza, vamos pegar o cara que vai estar aqui em cima. Tem dois. Mecânico abatido. Sempre tem cara camperando aqui, cara. Impressionante. Mata! Boa, garoto. Vamos lá. Ele tá vindo aqui, galera. Tô vindo os passos. Ruim Cara, amigos. headset é a melhor coisa que tu Tanque faz, cara. pronto para Soltei o despacho. Wade Wilson. Perímetro estabelecido a 10 mil pés Os caras tão lá. Vamos vazar aqui. Inimigos destruíram o seu Vant. Não, destrói meu Vant não, ó. Olha, galera, aqui que eu. Nossa! Sai! Eu falei pra vocês colocar estoque nela. Olha, mano, eu corro, velho, em vez de. Nossa, que mentira, maluco! Nunca que eu ia perder uma gunfight assim, ainda mais o cara de pistola. Mas beleza, vamos lá, 6/1. Eu juro que eu não vi esse cara, mano. Não sei, eu fui cego agora. Mas beleza, vamos lá. Mata! O cara roubou minha kill. Tem um cara vindo aqui. Vem, pula aqui, viado. Boa. Boa. Cara, se você não viu a dica de classe que eu dei com essa arma aqui, cara, dê uma conferida no canal aí. Postei hoje de manhã. Esse arrombado aqui. Camper maldito, já foi pro saco. Tem dois. Ai, faltou bala, galera. Meu Deus, esse cara é muito ruim, Esse maluco. já era. Caralho. Ah, velho. Nossa, eu devia ter carregado. Eu pensei que tava vindo um só, mano. Pô, esse lag tá chato, hein, maluco. Puta que o pariu. 11/4, mas vamos lá. Ai, velho. Pô, por que que não pode vir um jogo bom pro cara jogar, mano? Um cara aqui. Matei. Tem um cara atrás. Matei. Apesar de ela não ter um dano muito alto, cara, o fire rate dela é bom, velho. Mata muito rápido. Só que esse lag tá me fudendo minha gameplay também, né? E ó, falei pra vocês colocar o Coran porque, ó, média distância mata fácil. Toma. Esse cara só tá jogando de pistola. Vamos ver se a gente pega ele por aqui, ó. Vamos tentar pegar eles pelas costas aqui na sabedoria. A gente tá levando o time nas costas novamente. Tá vindo um cara aqui. Ruim, morto em ação. Só escutei pelos passos.
Boa. Deitei eles. Cara, essa arma tá muito boa. Ela não te decepciona, cara. Tanto de média contra curta distância, cara. Deu uma Apagado. camperadinha de leve agora aqui, mas. Agora vamos vazar aqui porque. Eu não sou burro, né, meu querido? Eita, lag. Vamos ver se a gente consegue escutar os passos dele. Escutei, tá aqui. Boa. Light. Ih, bugou. Vai, vamos vazar aqui, cara. Vaza. Vaza aqui, vaza aqui, vaza aqui. Nossa, não pegou ninguém, mano. O cara tá Especial aqui. dos 54 itens. Ó. A longa distância ela Aonde te decepciona um pouco, encontraria? mas é de boa. Vamos lá, estamos perto do nosso helicóptero ali, velho. Faltou um kill, vamos dar uma camperadinha de leve. Tá aqui o cara, velho. Olha ali. Boa, pegamos o Confirmado. helicóptero. Boa. Tomara que não seja fácil de detonar esse helicóptero. 22/4, eu tô falando, galera. Se você não viu a dica que eu trouxe dessa arma, cara, confira aí no canal porque a dica tá monstra. Tá monstra demais. Ela não te decepciona essa classe, cara. Cadê? Olha, de longa Confirmado. distância, mano. Essa arma tá muito top, maluco. Tá muito top, cara. Cadê esse filhado? Cadê esse cara, mano? Onde é que ele tá camperando, mano? Ah, tá aqui. Boa. Ai! Nas costas. Caralho, os caras já detonaram o helicóptero, velho. Tem um cara vindo aqui. Boa. Assassino neutralizado. Eu tô de consciência nessa classe? Tô, por isso que eu tô vendo tudo. Haha, moleque. Tem um cara passando correndo aqui. Baixa Boa. de infantaria. Vamos lá. Tamo indo bem, levando o time aqui, 28/5. Mais um cara aqui. Ele tá dando tiro não sei aonde ali. Matei, Picolé. tem mais um. Ai, velho. Alguém sabe por que que os caras falam picolé, mano? Até agora eu não entendi qual é que é desse de picolé aí, velho. Chupa. Pensei que lagado não ia conseguir matar, mas matei. Vamos lá. A gente pega mais um aqui. Os caras pra virar. Opa, tem um cara vindo aqui, ó. Ele vai vir aqui, eu tô vendo ele no headset. Vem. Vem, viado. Sem Chupa. segunda chance. Melhor coisa que tem é tu comprar um headset, cara. Se tu não tem, tu não vai se arrepender, velho. De preferência, compre um 7.1 igual esse que eu tenho aqui, porque tá monstro. Ó, o cara matou todo mundo. 31/7. Vamos lá, ele vai vir aqui, ó. Lá. Ah, mentira. Essa aí era pra ter matado, mano. Vamos lá, vamos lá. Vamos tentar fazer um KDzinho de 4. Dá pra matar mais um aí, eu faço KD de 4. Final kill é nossa. Vamos ver se vai ter um cara aqui em cima. Ah, acabou. Bom, galera, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, já sabe, deixa aquele like, favorito para ajudar a divulgação do vídeo e do canal. E me deixa um comentário, deixaram desse vídeo aí. Unamos, cara, de Heavy, cara. Matamos tudo aí. 31/8. Conseguimos pegar nosso helicóptero lá. Não matou muito porque os caras estavam detonando. Mas mesmo assim, conseguimos pegar os helicópteros. Jogamos 54 até que bem, imortais matam cara. todos os Galera, essa adversários. arma não decepciona, cara. Se você não viu a dica de classe com ela, confira aí no canal que você não vai se arrepender. Então, no mais era isso. Vou me despedindo por aqui. Falou, até mais. E. Fui! Aceito.